Tô aqui, pessoal, tentando lavar a roupa. A máquina soltou o cesto novamente. Arriou, depois de cheio d'água. Aí tô esperando aqui o marido aparecer, que ele foi na rua fazer um exame, pra poder consertar ela pra lavar a roupa. A bichinha tá cansada. Enquanto isso, eu vou fazendo outras coisas aqui dentro de casa. Né? Vou limpar aqui dentro. Aí, que der, eu vou gravando pra vocês. Vou ligar aqui essa luz aqui. Essa luz aqui do celular mesmo que nada. Não clareia nada. Vou arrumar aqui minha cama. Bom, pessoal, minha cama já está arrumada, né? Eu não troquei essa colcha, porque essa colcha eu botei, ela tá limpa. E quando eu vou dormir, eu tiro. Ela tá limpa. E agora eu vou tomar agora meu banho e vou cuidar do resto das coisas, porque eu só tento fazer as coisas depois que eu tomo meu banho. Não sei se vocês é assim. Tomar um banho pra poder animar o corpo. E tô aqui pensando o que é que eu vou fazer. Deixa eu falar lá. O que é que eu vou fazer com essa máquina? O que é que eu vou fazer pra lavar essas roupas? Esperar ele chegar pra poder ele dar um jeito nessa máquina. Porque não adianta, né? Toda vez consertar, consertar, consertar e. E a mesma coisa. A mangueira caiu no chão aqui. Eu vou pra cá que a menina tá escutando a música ali. Tá limpando o quintal, tá escutando as músicas ali. Por causa dos direitos autorais. Aí, como eu tava falando, aí eu tenho que dar um jeito nessa máquina. Porque senão ela fica me deixando na mão toda vez. E eu tô com um bocado de pau aqui pra lavar. Que eu lavo roupa em 8 em 8. Tem essa roupa aqui pra lavar. Terceiro, sexto. E eu tiro até uns panos que tem ali pra lavar. Não vou nem tirar mais umas cortinas que tem ali. Não vou nem tirar mais porque não adianta. Não vou poder lavar na mão. Vou limpar aqui o banheiro. Né? Limpar o banheiro aqui. Dar uma geral aqui no banheiro. Tomar um banho. Tomar um café. E ver o que eu vou fazer hoje. Enquanto ele chega, ele foi na rua fazer os exames. Enquanto ele chega, eu fazendo outras coisas, porque ele vai fazer, que providência ele vai dar. Porque ele não quer comprar outra máquina. Então eu não posso ficar adulando, né? Não posso entrar na cabeça do ser humano para fazer o que não quer. Se eu estivesse trabalhando, bem que eu compraria, mas eu não tô. Vou pegar aqui uma pra tomar um banho. Daqui a pouco eu volto, pessoal, com vocês. Enquanto o Biga tá ali limpando o quintal, eu vou aqui dar uma lavada nesse banheiro, né? Tirar tudo aqui pra lavar e ver que jogo de banheiro eu vou botar aqui. Tudo pra lavar. Enquanto o marido chega pra consertar ali a máquina, ver se ele dá um jeito na máquina. Se não der um jeito, eu vou ter que procurar uma pessoa pra lavar essas roupas, que eu não posso lavar na mão. Aí, da outra vez que aconteceu isso, quando eu não podia lavar, minha irmã veio lavar. E eu acho que eu vou ter que chamar ela de novo pra vir lavar novamente. Tira isso aqui. Eu vou limpar aqui o banheiro. Eu não vou mostrar limpando, porque vocês já viram como é que eu limpo o banheiro, né? Tem que lavar tudo e vocês não me estão acostumados, né? Limpar o banheiro de vocês. Eu vou mostrar aqui depois, quando tiver tudo lavadinho aqui. E que jogo de banheiro eu vou colocar aqui, aí eu mostro pra vocês. Eu preciso colocar o vermelho, como eu tô nesse mês todo no vermelho, né? Aí eu preciso colocar o vermelho. Aí eu vou lavar logo aqui, eu tomei um banho logo, que primeiro eu tomo banho. Pra depois lavar o banheiro. Eu não sei lavar banheiro, tomar banho. É, lavar banheiro e depois tomar banho. Primeiro eu tomo banho pra depois lavar o banheiro. Que aí já limpo tudo de uma vez. E aí, pessoal? Vamos que vamos aí. A menina tá limpando o quintal, vou mostrar pra vocês. Já mostrei, acho que já mostrei, né? Ela limpando o quintal.
softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. Bom, pessoal, banheiro lavado por aqui, né? Tudo limpinho, tudo cheirosinho. Como você se sente quando limpa um banheiro e vê outra pessoa pra usar? Porque já tá vindo uma pessoa aqui pra tomar banho, sujar tudo de novo. Ninguém merece, né? Agora eu boto a cesta da roupa ali e o cesto do papel higiênico. E finalizei o banheiro já por aqui. Tudo ok? Coloquei a toalha de tomar banho, pra se enxugar. De rosto, tudo cheirosinho. Bater aqui esse trem aqui para dar mais um cheirinho. E pronto. Tudo limpinho, as prateleiras, limpei tudo. Arrumei aqui. Aí me perguntaram, Sandra, até tapoia você coloca no banheiro assim? Até tapoia tem aqui no meu banheiro. Aqui tem cotonete, absolvente, é prestobarba, é... Como é que diz? Sabonete. Tudo aqui dentro. E vamos que vamos, gente. Aqui tá um calor tremendo, pessoal. Pronto, tudo limpinho, tudo cheirosinho. Banheiro finalizado. Né? Agora vou lá pra garagem, lá que as meninas tava carregando os negócios, limpando o quintal. Vou mostrar o quintal pra vocês como ficou agora. Ainda falta tirar mais coisa. E eu tô esperando o marido chegar aqui pra poder lavar a roupa ainda, viu, gente? Tem um cesto de roupa esperando aqui. E uma cadeira de roupa pra lavar. E eu não sei como é que eu vou fazer com a máquina ruim. Aí o quintal ficou assim, ó. Ela ainda tá limpando, ainda vai pro colégio agora. Quando ela chegar do colégio, ela finaliza o resto.
Ela gosta de limpar quintal. Ninguém manda ela limpar, não. Ela que gosta de limpar. Aí falta tirar aqui esse pé de bananeira que tá cortado, que ela não conseguiu tirar. Quando o marido chegar, vai tirar aqui. Tem três pés, quatro pés de bananeira pra tirar, pra jogar lá fora. E o quintal dá logo uma diferença. Falta ela limpar aqui ainda também, né? Esse abacaxi aqui tá no chão, vou tirar ele. Vou ver, acho que ele tá maduro. Esse abacaxi aqui, deixa eu ver. Tá olhando ele aqui. Vê como é que ele tá aqui. Os outros tudo cresceu, só ele que ficou pequeno. Não dá pra tirar ainda não. Mas ele tá solto, solto, solto. Pra isso. O pé tá solto, vai ter que tirar. Não queria tirar ele não, mas pra isso, pra tá arrancado. Ó, pra isso. Ó, verde ainda. Peraí, tá. Deixa. Solto. Olha isso. Ai, Jesus Cristo. Deixa eu botar ali. Depois que os abacaxis aqui são docinhos, viu? Só que. E colocar as frutas aqui fora, pessoal, por causa dos mosquitos. Vai ficar aqui na cesta. Que enche de mosquito, tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem, ó. Um bocado de mosquitinho. Vai tudo lá pra dentro de casa. Aí eu deixo aqui fora. Que eu não suporto mosquito. Os morango, ó. Morango, ó, pra isso. Não, pra aí. Cachorro pisou em cima. Não sei se dá pra vocês verem, ó. Ai, Jesus. Eu vou aqui catar morango. Eu nunca acho morango. Não chega aqui e acha. Eles chegam aqui, ó. Só passa a mão aqui assim, ó. E acha. É, vou terminar fazendo minhas coisas. Pegar ali a casca do abacaxi que eu arranquei pra jogar logo lá fora. Pegar logo aqui. Pegar logo lá fora. Esse negócio é ruim de arrancar, tá? Menino, que coisa ruim de arrancar. Bom, pessoal, nesse vídeo vai ter de tudo nesse vídeo hoje. Hoje é o dia corrido, né? Tem aqui uma carne aqui assando, uma bisteca, um franguinho pro almoço agora, meio-dia. Hoje vai ter de tudo aqui nesse vídeo. Hoje vai ser o dia corrido. O dia hoje vai ser corrido hoje. Então, feijão ali cozinhando. Não vou cozinhar arroz, tem arroz cozido, tem macarrão cozido de ontem, só esquentar. E agora eu vou lá pra sala agora, ir lá pro beco e a garagem, limpar lá. Só tirar esse tapete, meu bebê. Tirar esse tapete daqui, que a sala tá escura. Tirar esse tapete daqui pra aspirar. E passar um mop aqui. E vamos que vamos. Vou mostrar vocês como é que tá aqui o hall, a garagem, tudo aqui sujo. Ó. Tira tudo do lugar pra ela passar com o carro de mão. E eu tô aqui pensando se eu limpo agora, se eu não limpo, porque tem aquele pé de bananeira pra arrancar ainda. E se for arrancar, o marido vai sujar aqui de novo, né? Então eu vou esperar ele chegar. Vou limpar lá dentro. E quando ele chegar, eu limpar aqui fora, porque vai tirar aquele pé de bananeira lá. Então não adianta eu limpar aqui e sujar de novo, né? Eu vou limpar lá dentro de casa logo e deixar aqui por último. Que eu vou dar uma arrumada aqui nessa garagem aqui. Vou limpar logo lá dentro. Depois eu venho pra aqui. Beber uma água. É, Bi. Tirar esse tapete pra aspirar. Só tem aqui mesmo a sala. E a cozinha pra limpar, porque os quartos tá limpo. Os quartos tá tudo limpo. Aqui já aspirei aqui, tá tudo limpinho, né? Tudo cheirosinho. Então só falta mesmo aqui a sala e a cozinha para limpar e a garagem, o hall. Mas eu vou limpar aqui primeiro a sala e aqui a cozinha. Esse quarto aqui também tá limpo. Só tá bagunçado aqui. Um pouco que o menino largou a sacola aqui. Uma sacola aqui, não sei se que tem aqui, se é roupa suja ou se é roupa limpa, não fala nada e vai ficar aí.
E eu vou dar uma ajeitada aqui nessa cama aqui. E pronto. Arrumar aqui a bagunça que ela faz, ó. Você sozinho na sua casa é uma coisa, com outra pessoa já é outra coisa. Aí, ó. Tá tudo fora do lugar. Começou a fazer o dever, não terminou, já vai pro colégio com o dever sem fazer. Sei não, viu? Deixa eu cuidar da minha vida. Bom, pessoal, a casa tá limpa, tudo limpo. Agora só tá faltando aqui a roupa. E o marido tá tentando aqui consertar a máquina. Soltou uma peça da máquina. O ferrugem comeu a peça. Ele tá tentando aqui dar um jeito. Gente, ora aí. Ora aí, vocês que ora. Que já ora por mim. Ora aí para que Deus faça esse milagre aí. Para que eu tenha uma máquina nova. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Que para Deus nada é impossível, gente. A minha tá toda aqui detonada. E eu não posso lavar roupa na mão. Não tenho condições de lavar roupa na mão. De jeito nenhum. E eu não sei o que eu vou fazer. Tá aqui tentando ver se dá um jeito. Entendeu? Soltou a peça aqui. Ela tá toda remendada já, que ele remendou de parafuso. Porque antigamente essas máquinas eram de plástico, né? Por fora. Agora não. A chapa enferruja tudo. Toda enferrujada. E aí o ferro ela pôr de baixo. Já não tem mais um fundo mais. Bibi tá aqui olhando. Tá com consertar, Bibi? Eu acho que Bibi vai dar um jeito, viu? Vai consertar, Bibi? E aí, pessoal? Seja o que Deus quiser, viu? Eu vou aqui parar um pouco de gravar, porque tem uma irmã aqui escutando louvor e pode dar direito autorais, né? Então, eu tô falando aqui rápido. Tem aqui um cesto de roupa, uma cadeira de roupa aqui pra lavar. E eu vou ter que procurar uma pessoa pra lavar. Ainda tem aquele tapete ali, que o menino terminar de completar. O menino foi, pisou com a bota. Sujou o tapete todo, tapete novinho. Aí agora eu vou ver se eu dou um jeito aqui no tapete, no lugar que sujou. Né? Bota aqui de molho. E lavar com a escova, porque eu lavo o tapete tudo nessa máquina. Maria Guerreira tá indo embora, gente. Ela é batalhadora e guerreira mesmo, viu? Lutou. Está lutando para poder não me deixar na mão, mas eu acho que não tem jeito mais. Já tá toda emendada já de parafuso já. Toda emendada já, não sei o que eu vou fazer mais. Só Deus mesmo. E ia mostrar aqui vocês o quintal, ó. A menina limpou tudo. Já tirou aqui as bananeiras que tava aqui. Tudo limpinho já. Tá vendo? Ó. Aí agora vai arar a terra pra poder plantar tomate, pimentão, né? Coentro, cebolinha. Ficou legal. Depois que limpa o quintal, fica tudo limpo, tudo limpo. Aí já tem aqui o adubo já aqui, que o menino já trouxe. Pra poder misturar na terra. Ali tem outro saco de adubo. E está na mão de Deus. É, pessoal, eu não vou aparecer, que eu estou aqui toda escabelada, toda suja. Mas eu vou encerrar o vídeo com essa paisagem bonita aqui, né? O tempo está lindo. Tudo lindo. Para de abacate, tá carregado de abacate também, ó. Tudo bonito aqui. Fica todos com Deus. Me ajude em oração aí para poder conseguir uma máquina nova. A pinha tá carregada de pinha. E um dia tá tirando pinha já. Viu? Fica aí todos com Deus. A paz do Senhor para todos vocês. E até aqui. Nos ajudou o Senhor e vai continuar ajudando. Não se esqueça de se inscrever no meu canal aí. Ativar o sininho de notificação, dar seu joia, viu? E ativar o sininho de notificação e dar seu joia, é isso mesmo. Fica todos com Deus. Tô toda coisa aqui agitada aqui, que eu não sei o que eu vou fazer, porque era máquina. Depois eu mostro a vocês o resultado depois, o que vai acontecer, o que não vai. Viu, pessoal? O beco também está limpo aqui. Tudo limpo. Está tudo limpo. Limpei tudo. Lavei tudo. Minhas plantas estão aqui para fazer umas mudas também. Vou encerrar o vídeo por aqui. Tô cansada. Cansada, cansada, cansada. Depois eu falo a vocês a história de Maria Guerreira. Fica todos com Deus aí. A paz do Senhor para todos vocês.